Produções. Salve, rapa, firmeza total em destruição. Senhores imperadores da anticultura, nós estamos aqui nada mais nada menos com Cascão, trilha sonora do gueto. É. Salve, parça. Firmeza? Uma boa noite a todos. Quem conhece o Ferrez, conhece cultura marginal. E quem gosta de cultura marginal, eis o marginal aqui presente. Aí, ó. E vamos começar logo assim. Cascão, você era um menino terrível, mano? Vou te contar um negócio. Eu reclamo pra todo mundo do Zequinha, mas em off, pros mais íntimos, eu falo assim, o Zequinha não fez um terço do que eu fiz. Um terço. Até fogo na minha casa eu pus. Vou te contar, meu pai e minha mãe ficavam brigando, os dois baianão. Ah, vamos separar. Eu comprei geladeira, eu comprei a cama. Aí saíram pra trabalhar, eu tomo fogo na casa. Aí não fica nada pra ninguém. Então, eu li aquela biografia que você fez há muitos anos atrás, né? Sei lá, vai fazer 20 anos que você escreveu. Eu escrevi na cadeia. E ali tem um menino problemático mesmo, né, mano? Nem na fila do busão você ficava, velho. Você é louco. Pulava pela janela. Eu era magrelinho, né? Pulava, abria o vidro, pulava, arrancava o banco. Arrancava pro meu irmão, banco, pro meu irmão entrar pra nós ir sentado, pelo menos, pra ir trabalhar. E sua infância foi no Capão mesmo ou foi no bairro do lado? Não, eu sou nascido, criado e... continuado até a rota matar meu irmão no Capão Redondo. No Capão, né? Eu também vi você várias vezes no Marizal, né? Quando eu fui pra lá. Então, hoje, depois de 90, quando a rota matou meu irmão no Capão, meu pai desgostou. E aí a gente mudou lá pro Campo Limpo, lá. O Campo Limpo. Pra quem não sabe também, a mãe do Cascão, eu conheci ela antes do Cascão, fazendo palestra em escola. Ela articulou a palestra pra mim na época, eu e o Finado Ratão, lá no Marizal também, na escola que ela estudava, né? Malu e Miguel Malu. Malu. Foi uma das minhas primeiras palestras. Minha mãe era doidona. Foi a mãe dele que articulou, tá ligado? Então é o seguinte, mano. Quando que você sacou que você tinha esse lance de escrever, de fazer rap? Pai, você faz muito um rap de cabeça, que é um rap que hoje muita gente não faz, tá ligado? O cara tem que escrever e tal. Mas você sempre já sacou vários de cabeça quando eu te trombava. Então, eu tava na casa de detenção. Aí eu tava lá no pavilhão 9. E aí eu comecei a fazer um movimento, porque eu já tava. Já era a segunda vez que eu tava tirando cadeia. Aí eu já tava na fase de tá cansando. Aí eu ficava zoando na cadeia, eu falava pros caras, eu falava, caramba, mano, todo mundo tem um dom, um é mecânico, outro é bombeiro, outro é médico, eu falei, já que Deus não me deu dom nenhum, eu sou palhaço, eu ficava fazendo os outros rir. Aí nessa eu fiquei falando pra Deus, ô Deus, dá um dom, me dá um dom, só eu não tenho um dom. Aí um dia, aí eu morava com um cara, quase morri na cadeia, velho, eu morava com um cara doidão, o cara era sobrevivente do Carandiru, do massacre e tal, o cara dormia na cama dele, na jega dele, tinha uma pá de pasta, assim, só tinha metade da cama pra ele dormir. O cara compositor nervoso. Ailton Iguarã, eu lembro desse cara. Nem sei se ele é vivo, tal. Aí ele tinha muita composição. Aí um dia eu falei pra ele, eu falei, ô, se eu queresse, eu fazia uma música igual você. Aí, tipo, ele desacreditou. Mano, olha o que aconteceu. Aí eu abri o sol de tarde, eu não fui pro sol, fiquei no barraco. Aí olha o que eu escrevo. Hoje que é até um dos meus sucessos. No Peão de Vida Louca. Aí eu escrevi e deixei na cama do cara. Pra quê? O cara achou que eu tava afrontando ele, queria trocar comigo de qualquer jeito na cadeia. E pra mim convencer o cara que eu não tinha precisão. Não que eu tava com medo dele, mas não tinha precisão que eu não fiz pro malandro. Foi até o que descobri meu dom. Aí eu escrevi. Todos querem, porque o cara falou pra mim que eu não tinha capacidade de fazer uma música, que ele tinha um monte, ele falou, não é tão fácil igual você pensa fazer música. Eu falei, não, se eu queresse eu fazia. Aí eu escrevi pra ele. Todos querem ser Deus para tudo comandar, quem será o Zé Ninguém que com nada quer ficar, mas não sabe os comandantes o que sabe o Zé Ninguém, que quer queira, quer não queira, vamos todos pro além, o além é um mistério e quem vai me responder, eu sou tudo, não sou nada, diga então quem é você, se dissermes que é Deus, eu não vou acreditar, porque se você é Deus, quem está no seu lugar? Cê é louco, quase meu pescoço samba. Eu com 18 anos chegando na cadeia, quase que... E é verdade que tem uma lenda urbana na Zona Sul que você tumultuou essa cadeia tanto, mano, que os caras teve que te transferir, é verdade? Isso aí já me falaram, já. Cê é louco, essa cadeia não. Na verdade, assim, ó, eu era muito novo e eu sabia que eu tinha uns dias pra tirar. Então eu ficava tentando fugir. É a cara do ladrão, a cara da polícia prender e o ladrão tem direito a 3 fugas por dia. Então, quem tá preso faz sua cota que eu fiz a minha. Aí, rapaz, se vocês não sabem desse direito, tá ligado? Ó, ele estudou direito. Não, tá no Código Penal do Cascão. Cascão.
Eu criando até código penal. Código penal próprio. É. Agora, é isso que eu queria falar, assim. Você é um cara que se reinventa muito, né, mano? Tipo assim, você constrói a coisa do cara de trampar, você fala que o cara acaba virando esquema do sistema, o cara acordar cedo, pegar busão lotado. E assim, às vezes o cara trampa tudo isso por R$1.200 e o custo dele no mês, né, mano, ficou no tênis, no celular, no tudo os 1.200, né? É, então, então, essa daí é uma filosofia que eu tento ensinar para as pessoas, que você tem que ter uma qualidade de vida, uma vida estável. Vamos lá. Inclusive, não sei se você conhece, a gente tem um movimento político que eu e o Ricardo, a gente levantamos aí pelo país, que chama URS, União Revolucionária Social. É, o seu kit está até aí depois, o seu boné e sua camiseta. Então, a gente defende... O que a gente defende na URS? É qualidade de vida. E aí todo mundo pergunta, então vocês são comunistas, são socialistas, são... A gente não é nada. Somos descendentes da filosofia de Jesus Cristo. E a filosofia de Jesus é uma filosofia libertária. Então, o que eu ensino para as pessoas? Você se libertar. A gente prega na URS aqui, ó. Ó, você quer ter 50 carros? Problema seu. Vai trabalhar para ter 50 carros, 50 garagens para... Porém, você vai doar sua vida para ter carro. Então, eu ensino o quê? Você tem que ter uma casa para você morar digna da sua família, um carro digno para você viajar com a sua família, e aí você vai trabalhar só para se alimentar, que é o mais barato. Se você analisar, é o mais barato, cara. É. Para vestimenta aí, para se alimentar, mais barato. Porque você compra um tênis, dura 2 anos. É. Então, às vezes o cara fala, pô, você vai pagar R$1.000 no tênis. Beleza, mas divide R$1.000 por 365 dias, 770 dias, que é 2 anos. Então, você vê que você vai gastar, beleza. É como se você usasse um barato bom hoje, pagando R$2 por dia. Vamos supor que você não comprasse, ó. Você vai todo dia, aluga o mesmo tênis, R$2 por dia. É isso. Então, você tem que aprender a ter qualidade de vida. E eu ensino isso. É um movimento libertário. Então, é o que você falou. Às vezes o cara acorda 5 da manhã, pega ônibus lotado pra chegar 8 no serviço, sai 5 da tarde do serviço pra chegar 9 horas da noite em casa, e no final de tudo, se ele pôr na caneta, não sobrou R$200 pra ele. Então é melhor ele ficar fazendo negócio na vila, cuidar dos filhos de perto, tá perto dos filhos, poder acompanhar na escola, e vai ganhar a mesma coisa, R$200 por mês. É que o povo tem medo desse sistema que o capitalismo impôs, que você tem que trabalhar, se aposentar. Se aposentar pra quê? Pra você ir no INSS ser maltratado? Você, às vezes, doente, o médico fica te dando alta querendo que você volte a trabalhar. É um sistema muito bem já engendrado, né, mano, pra pegar os moleque. E tem mais, o povo sem acesso a fazer uma planilha de financiamento, a saber fazer conta de entrada e saída de dinheiro, também tumultua mais ainda, né, mano? Sim. Porque o cara tem uma família e ele não gera família ali nas contas, né, mano? Ele vai na loucura, vai pagando conta e vai gastando e vai comprando tênis, ou põe gasolina e tal, e aí desestabiliza o mano. E na escola não se ensina nada financeiro, né, mano? Ah, não, o movimento que se põe nas escolas, né? Desde a nossa época de Capão Redondo, você tá ligado? Você é vítima do Euclides da Cunha. Sou. Você rasgou o véu. Você é vítima de Euclides da Cunha. Euclides da Cunha. A única coisa que Euclides da Cunha tinha de bom era final de semana, brincadeira, futebol. É. Era o único lugar no Capão que dava pra nós jogar bola final de semana. Nem goleiro era escolhido na porra do Nem pra goleiro? Nem pra goleiro. Meu Deus. Esse gordinho não corre nada. Ainda bem que você vingou. E você hoje é a referência do Euclides da Cunha. É. Né? Artisticamente falando, dali só tem você. É, a última vez que eu fui fazer palestra no Euclides da Cunha, tinha uns 80 pais. E todos eles perguntando, que hora vai ser? Que hora vai ser? E eu dando palestra, e a diretora, daqui a pouco. Aí eu perguntei, mas daqui a pouco o quê? Não, é que a gente prometeu umas cestas básicas pros pais, senão eles não vinham na sua palestra. Nossa! Aí eu falei, porra, Deus aí é louco, fiel, né? Deus é fiel, mano, filho. Aí Deus pegou você que ninguém quis acreditar com e mandou pro mundo. Rapa, nós estamos no Ferrez em Construção, na TV 247, nada mais, nada menos, com Cascão, que é líder do Trilha Sonora do Gueto, certo? Pra quem não conhece, um dos grupos mais importantes do Brasil. Não é falado muito desse jeito, porque tem muita gente contra. Mas essas pessoas contras, eu falo que não é nem boicote. Eles gelam, Cascão. Não, é. Não, mas aí eu costumo falar que eu sou um movimento dentro de um movimento. Vejam bem. Eles fizeram bem pra mim, por quê? Porque antigamente, ó, até eu sair da cadeia, todo movimento rap, todo... Eu levo essa, firmeza? Não tô falando nada contra ninguém, tô falando historicamente, culturalmente falando. Todo mundo esperava Racionais lançar CD pra poder vir seguindo o que o Brau fazia. Aceitando ou não, isso é uma história, faz parte da história, e quem faz história não é o Cascão. Cascão conta a história, quem faz história é quem viveu, tava na cadeia. Não é culpa minha, é culpa de vocês. E aí depois que eu saí da cadeia,
Eu comecei a colar com Racionais, comecei a colar com o Brau, tive meu espaço, ele me deu meu espaço, eu mostrei as minhas ideias. Ele me apresentou você, inclusive. É, sim, é o que eu tô falando. No show anterior. Aí eu comecei a mostrar as minhas ideias, e as minhas ideias se proliferaram de tal modo que nasceu-se, entre até eu e o Brau, Finado Neguinho, Finado Edgar, o Buchecha, nasceu na Vila Fundão o Vida Louca. E aí depois do Vida Louca, acabou-se essa de que Racionais dita regra. Aí o baiano começou a levar essa. E aí o que aconteceu? Aí os caras do rap sede gostar de mim, aprendeu a não gostar. Mas o importante é que eles respeitam, porque ninguém vem dar soco de mim pra ver se eu sou bunda mole ou corro atrás, né? É, o mais importante é que me respeita. Não dá então, pra testar. Então, pode não gostar. E dá pra conviver no mesmo ambiente, rapaz. Tipo, e também tem muitos caras que gostam. Sim. Por exemplo, tem aqueles mano lá do gospel que também faz um som que não é gospel, que tem um feijão e tal. O Ao Cubo. O Ao Cubo, não, sempre fala bem de você pra caralho. Eu cantei com eles. Tá ligado? E tem toda uma rapa que elogia muito. Não, cara. Na verdade, esse bagulho que a gente fica falando de rap é até bom. É pra alguns, é. Na verdade, nem eu tenho nada contra ninguém de estranhar, e nem ninguém tem nada contra estranhar. E eu vou falar pra vocês, a potência do grupo do Mano, ele não vai falar aqui, mas a potência das letras, a qualidade do som e a popularidade do som deles é impressionante. Quando eu tô com alguém conversando de rap, Cascão, como eu sou escritor, eu sempre avalio muito a letra. Sim. Não é só a batida, o flow e essas porcaria, tá ligado? É a letra. E aí eu falo pros caras, mano, um cara que emplacou 12 sucessos popular em 2 discos só, mano, tá ligado? Se o Cascão lançasse mais um disco ali naquele intermédio ali, de um pro outro, você superava ele de Naldinho, então, velho, tá ligado? Não, eu não quero Naldinho, é meu não, amigo. Não, mas superava Naldinho, em termos de mas clássico, eu não quero, não. Aí eu prefiro que Deus deixe sempre o Naldinho na frente, porque Naldinho ele é incontestável. É, não, Naldinho o Naldinho é foda. E como ser humano, já trabalhou com ele? Não, não trabalhei. Contrata ele pra você ver. Ô, mano, se o cara for atrasar 20 minutos, ele te liga. Ele já viu liga, isso? Né? Ele liga falando assim, ô Cascão, dá pra colocar outro pra cantar que eu vou atrasar? Então, um excelente ser humano é Naldinho. Não, e os sucessos dele, assim, não, o Naldinho não faz um show de 2 horas, né? Eu, às vezes, eu comento isso aí, Ferrez, eu falo, mano, o que que eu vou reclamar? Olha na rádio pra você ver o negócio. Vamos supor que o programa da 105 toca 20 músicas. Como pode, de 20 músicas que tem lá, só eu tenho 6? É covardia, cara. É covardia, eu já quero que Deus divida esse espaço aí com os outros. E como foi criar a questão do Vida Louca? Porque o Edgar, né, eu sempre andei muito com o Edgar, eu sempre sim, gostei muito do Edgar, mano. Sou apaixonado até hoje pelo Edgar, tenho muita saudade dele, tá ligado? E falo pra você, foi um dos únicos malandros que soube me explicar o que é a Vida Louca, mano. Então, tá ligado? Eu lembro até, o Vida Louca foi assim, ó. Eu tava lá no Maracá junto com o Mexerica lá do Morro, e o Brau me ligou. O Brau mandou a Meire me ligar, falou, a Meire me ligou, falou, Cascão, o Brau tá perguntando onde você tá. Eu falei, eu tô aqui no Capão. Ele falou, ó, falou pra você colar na Fundão lá. Aí eu colei na Fundão. E aí o Brau falou assim, ó, vamos achar um nome pra nossa banca, porque todo lugar que nós chega, nós fica de canto só nós, vamos achar um nome. Aí começou a citar nome, e aí veio da música do Lobão, do Cazuza, né? Do Lobão, né? Vida louca, vida... Ah, veio dessa música mesmo. Vida breve, vida louca. Essa não é do... Cazuza, é do Cazuza. É, o Cazuza, o Lobão cantou também. Depois o Lobão cantou. Ele fez Vida Bandida, né? O Lobão Vida Bandida. Fez na sequência. E é o seguinte, a gente tem uma análise dos últimos anos, mano, a gente passou por uma parte política foda, Temer, Dilma, Lula, aí, mano, e a eleição, velho, o que, que você acha que vai ser essa eleição? Vai ter eleição, não vai? Vai ser de direita? Eu acho, minha opinião política é essa daqui, ó, vocês deviam pegar esse exemplo aí de que o povo do Lula mostrou que a polícia não prende muita gente porque não tem cadeia pra mandar todo mundo, e vocês deviam fazer a maior revolução política do país. O que seria? Ah, é ir lá e não votar? Não. É exigir que se acabe, começando pelos nomes dos partidos. Exigir. Ó, política funciona assim, ó. O candidato, ele se coloca à disposição para ele ser o seu representante. Por que que ele é o seu representante? Porque o seu voto, votar... A prática do voto é uma procuração. O que é uma procuração? Eu, Djalma Oliveira Rios, esse jegue velho de Vila Barrado, assino a procuração pro Ferrez me representar. Então eu não preciso ir. O Ferrez vai lá em meu nome, apresenta a minha procuração e me representa juridicamente. Então o voto o que que é? É uma procuração que você dá pra esses demônios aí ir lá roubar o seu dinheiro. Então eu acho que a população tinha que fazer a maior revolução política do país. Como? Exigindo que se acabasse com os nomes dos partidos, primeiros nomes.
E depois esses monte de rosto que vocês conhecem aí, que são tudo ladrão. Ladrão não, que ladrão, pelo menos, ladrão é o que aconteceu em Piracicaba. Os caras sitiam a cidade, explode o cofre do banco e leva os malotes. Isso é ladrão, ladrão de verdade, ladrão de orgulho, certo? Não tô ensinando ninguém a roubar. Mas já que é pra ter orgulho de ladrão, não vamos ter orgulho do Temer, do Lula, da Dilma, do demônio, do Satanás, do viadinho, do... Como é que chama o prefeito, o viado? Não fala não que você vai preso, deixa que eu vou. É o Dória. O Dória. É, desse, entendeu? Sai do armário. É, já que é, pra, já que é pra falar em ladrão, ladrão é isso aí, caramba. Ladrão estoura a cidade e fala pros caras, vem, tá esperando o quê? Não é ladrão que vocês gostam de prender? Vem prender. Aí, então, eu acho que a população tinha que fazer isso aí. Fazer o quê? Parar o país politicamente e falar, a gente não reconhece nenhum de vocês como os nossos representantes. Por quê? Os caras são tão sábios que os caras obrigou. Mas eu vou te ensinar uma coisa, brasileiro. A obrigatoriedade do seu voto custa R$3 de multa. Ó, aqui, ó, faz assim pros caras. Além de não votar, mostra o dedo, fala, eu vou te pagar R$3. E demorou. Mas não aceite essa velha política. Então, a minha opinião atual da política é isso aqui, ó. Eu não vejo ninguém preparado pra estar lá. Eu só vejo gente que vai continuar as manobras. Ó, vamos se reunir aqui. Quem que a gente quer prender agora desses aí? É maçonaria. O líder, o demônio-chefe, que é o Edir Macedo, manda e vocês obedecem. Que os templos é igual os templos do Edir Macedo, que é cada vez maior, né, velho? Deixa eu te perguntar, ó, a gente veio de uma realidade que eu perdi vários parceiros, você também, inclusive em comum. Nós tivemos vários parceiros em comum que andava bastante com nós, que faleceu. É difícil ficar vivo, velho? É, eu já acho que questão de vida é de Deus. Mas vamos é porque as minhas coisas são tudo espiritual. Então vamos tirar o espiritual e traz o baiano pra terra. No contexto que o Ferrez perguntou, ele não tá querendo ser Deus. É isso que eu quis mostrar. O Ferrez está falando que socialmente, como um sociólogo, se estuda fenômenos sociais e mudanças, prejuízos, lucros sociais. É, sociologicamente falando, é difícil sobreviver... Tendo a obrigação de ter convivido onde eu e você veio. Outra coisa também, isso é muito foda, eu concordo. Outra coisa também que eu sempre falo com os caras quando eu tô nas ideias é o seguinte, que o Tupac fez muito menos tumulto que você, tá ligado? E é o Tupac. Aí os caras falam, ah, mano, mas você quer comparar o cara com o Tupac? Eu falei, não dá pra comparar, porque nós temos um complexo de vira-lata tão grande que nós nunca vamos aceitar o talento de ninguém que seja brasileiro, tá ligado? Mas aí, tendo essa vida, mano, que você leva, falando tudo na cara e tal, qual é o nível de amizade que você consegue manter no final do dia, velho? O meu amigo é o espelho. É o espelho, né? É, mas eu não ligo não pra amigo não, porque Jesus não se preocupou com amigo. Você tem que se preocupar com a informação ser passada. Porque você não vai levar, mano. O meu amigo é meu dinheiro e meu carro, que me leva pra onde eu preciso ir. Pode ver que eu santo sozinho, Você já falou isso pra mim no show há 10 anos atrás, a mesma fita. O meu amigo é as notas de 50, filho. Vem com as notinhas de 50 e já era. E de arrependimento, e se alguém quiser fazer uma doação de um amigo pra mim, eu tô querendo andar de Hilux nova. Hilux. Ah, essa novona que parece uma nave. Não tô ligado. Pra ver se pelo menos eu não tomo em quadro. E de arrependimento? Você tem algum arrependimento que você falava, puta, se eu pudesse voltar essa treta pra trás, eu voltaria? Ou se eu pudesse voltar esse momento e refazer, tá ligado? No meio do caminho? Não, eu não tenho essas viagens, não. Eu não consigo nem o dia de hoje olhar pra trás. É. Eu só vivo pra frente. As coisas... Aí que tá. É o que eu falei, eu sou espiritualista. Então, quando se fala de arrependimento, eu já... Quando eu tive um encontro com Deus, eu já me arrependi dos meus pecados e já pedi perdão. Porque perdão é só pra Deus. Então, não me arrependo de nada porque eu fiz consciente. Eu não sou emocionado. Tipo, nada que eu fiz, eu... Desculpa, caramba, eu pensei, e se eu fiz, eu assumo a consequência. Assume. Então, rapaz, nós estamos aqui no Ferrez em Construção, na TV 247, estamos com o Cascão, certo? Líder do Trilha Sonora do Gueto, agora fundou um partido, que nós vamos falar daqui a pouco do partido. Fala esse nome, os caras mandaram pra cadeia. Fundou um movimento, certo? Revolucionário. É. E tem umas perguntas aqui, ó, o Heleno Freire, ele falou que conhece Euclides da Cunha, tem uma farofa boa... Tem lá, tem... Mas você sabe que farofa que ele tá falando? É aquele amendoim velho que veio no copo? Ah, é? Era farofa, não lembra? Ah, é verdade. Nota do lanche, mano. Lembra? É verdade, porque eu entendi. É, amendoim, velho. Aquele amendoim que era farofa. Tem lá no posto BR, aula. Aí eu não entendi, mano. Tem lá no posto BR, aula. Ponto boa. Deve ser aula boa. O Dmitry Petrov, Ferrez, pergunta aí pro Mano Cascão se o próximo álbum dele vai continuar no estilo do lixo ao luxo ou pense em algo tipo Sem Nome Sem Placa, Nem Nome Nem Placa, que é um álbum que ele fez
É, que tem um papel encartelado que eu comprei porque depois esgotou tudo. Isso aí, né? Esse aí eu fiz mais. Esse, o Sem Nome Nem Placa é um projeto que eu tinha. Na verdade, assim, ó. Eu, é o que você falou. Como pode alguém que no final do dia só tem como amigo o espelho, que sou eu? Só que aí, ao mesmo tempo, eu ficava pensando. Eu, um cara que é indesejável socialmente, tão abençoado por Deus. Aí o Sem Nome Nem Placa eu fiz só como agradecimento. Porque eu falava pra Deus, o que, que eu vou fazer pra agradecer a Deus? E Deus fala que é pra você dizimar, dizimar do seu melhor. Então eu dei o meu melhor pra Deus, que é fazer música. E o meu próximo álbum vai ser tão parecido com todos, porque é a minha característica. A diferença é que eu tento fazer o papel de conselheiro pra essa nova geração. Porque o rap, na verdade, já não tá na minha mão. Tá na mão do Zequinha. É. Já não tá na minha mão. A responsabilidade é do Zequinha. Porque qualquer coisa que eu cantar pra geração dele, vai ser puxão de orelha. Pode mostrar uma pra eles? Pode, demorou. Eu falo assim, ó. Que você também deve estar passando por isso nas suas palestras. Porque eu acho que, assim como cantar rap, palestrar hoje tá muito difícil. Tá muito difícil. Porque o sistema tirou a cultura das escolas. Tirou. É. Não tem, você não tem prazer mais em dialogar com a molecada, que eles não têm nada. Só ficou o papo deles é lança perfume, Mizuno e 17. E só ficou no bagulho quem tem o próprio bagulho. Eu falo assim, ó, infelizmente tá assim, bagulho tá desandado, a geração que tá só caminha pro errado, não enxerga na quebrada, você de semelhante, pra eles a 100 metros da favela tá distante, revolve na senhora, no trampo, no ponto indo trampar, se pego nas ideias paga de se adiantar, aonde vai parar? Responde alguém aí, cadeia tá lotada, 80% assim, ladrão de celular, de tênis e de Uber, pergunta pra um deles se conhece Mini Uzi Barrett 50 tripé ponto 30, só sabe assaltar, dissimula a cru na cinta, deixando a população sem opção, revoltada atraindo pé de pata e polícia pra quebrada, eu faço meu papel ainda, mostro o caminho, me sinto solitário na missão, mas não sozinho, parece que eu sou louco pedindo consciência, mostrando que é antigo, que o crime não compensa, alguém faz um balanço e manda aqui pra mim quantos dessa geração já morreu fazendo assim, antigamente nós do crime, era pros ricos pesadelo, nós entrava nas agências, só malote de dinheiro, embocava nas mansão e roubava até a alma da madame que cagava e pra nós pedia calma, hoje os ricos nem esquenta, porque sabe que mudou, que a geração do funk, coitada, se aniquilou aceitando um Mizuno bebida falsificada, pancadão da 17, como se fosse balada, nós metia do boy, gostava de viajar, andava de conversível no rolê no Guarujá, moto era RR 600 de estrada, Teneré e XT 66 pra quebrada, pra fugir dos Rocan e também roupa Coban, quando nós ia pras pistas, nós era os Talibã, eles anda de CG, moto véia de leilão, bafora um lança véio e morre do coração, anda de Havaiana, não faz nada, só maconha, não junta uma merreca pro doutor, se vai em cana fica tipo abandonado, se a família não ajudar, vai tirar a cadeinha no pedal pra piorar, sem doutor, solidão, sem ninguém pra pôr na lista, pra no fim de semana pelo menos ter visita, vou parando por aqui, acho que falei demais, esse tipo de conselho não se escuta nem dos pais, que cansaram de lutar, jogar toalha branca, porque nessa geração nem eles têm esperança, quem não pode tá é eu, porque já passei por lá, 20 anos, tô na rua, a rua é meu lugar. É isso louco. Aí que é a trilha sonora do pesado, Bico. Pesado, mano. Aí é o seguinte, o Thiago Luiz também mandou um salve pra nós, que é aquele que fez o desenho meu e você lá. Cê é louco. Cê é pesadão. O Zequinha falou ontem, Thiago, o Zequinha comentou ontem, o Zequinha vai tatuar aquele desenho que você fez dele e do Samuel. É louco, se você puder deixar até ele separado esse aí. Esse moleque é zica. Você é louco, Thiago, é demais. Você tá a ideia do movimento, certo? Vai sair candidato? Ou esse movimento ele fica na unificação? É assim, a URS? Como que funciona, mano? Eu até, os caras, assim, o meu público, o Ricardo, o meu irmão, o Teles, os caras tinham a pretensão que eu viesse. Mas aí, diante de tudo que a gente analisou, eu prefiro ficar na inteligência da URS, porque aí eu continuo com o meu papel de cobrar, eu posso cobrar,
Porque a partir do momento que eu entrar, eu perco essa força de cobrança. É verdade. De fiscalizador. É verdade. Mas aí a gente está estudando uma possibilidade, o Ricardo entrou com os papel, para a gente haver uma possibilidade de ter uma candidatura avulsa, avulsa para mim, para presidente da República. Oh. Que é para os caras mandar me matar mesmo. É, que é para não ter candidatura ideia mesmo. Suicida. É, para os caras, que é para pelo menos... Se a elite acordar e falar o quê, você vai pôr esse cara aí que não quer saber de dinheiro, já tem o dinheiro dele pra viver, já tem o carro dele, não vai crescer o zóio em viagem, não vai andar de avião, que é pros caras não desligar o motor igual fizeram com o Eduardo Paes. Eduardo... O baiano não vai, os caras vai ter que mandar alguma milícia ripar ele lá no capão, que eu não vou sair de lá. Deixa eu te falar, nós preparamos algo especial pra você aqui no programa. Então, eu vou te mostrar um nome, aí a galera não vai ver, tá ligado? E você vai comentar esse nome pra nós e depois eu mostro quem é o nome. Ah, tá bom. Entendeu? Tipo o bagulho do Raul Gil. Ah, eu sei. Que eu vi você no online falando Raul. Esse do Raul perguntou, é pros políticos da URS nossa. É. Se o político da URS entrar lá, um candidato da URS, e chega lá, ele fizer uma coisa que não tem no estatuto, que é defender o povo, o telefone dele vai tocar. Nós vamos mandar logo alô? Ah, o senhor vereador? O que aconteceu com você? Tá com febre? Você assumiu um compromisso com o povo e não fez? Certo, então, ó. O Raul perguntou. Você não acertou. Vaza daí, demônio. Aí vocês vão tirar, porque a ideia da candidatura é ser porque representante do povo. Isso, mesmo. O candidato da URS, ele não tem poder absoluto sobre o mandato. Entendi. Ele é um geridor, ele só gerencia o cargo. Entendi. Então, por exemplo, se ele tomar uma atitude que lá que ele não colocar em pauta pros eleitores dele, ele tá expulso, fi. Aí vai ter, dentro do estatuto, vai ter o suplente dele. É. Então, um passo que o cara fizer dentro da Câmara lá, ele vai ter que vir perguntar para as pessoas que ele representa. Por exemplo, o cara é vereador de Guarulhos, o que que eu e você de São Paulo tem a ver com ele? Nada. Nada. A gente é só fiscalizador e conselheiro, entendeu? Nós de São Paulo, por exemplo, eles estão num impasse lá, eles estão num impasse lá em Guarulhos que eles não conseguem resolver. Ah, ó, deu votação, 50 e 50, quem vai desempatar? A executiva de São Paulo. Só que a gente não vai ser autoritário. A gente vai falar, ó, eu, Ferrez, como escritor, estudioso social, pelas viagens que eu tenho, eu aconselho vocês fazerem isso, porque em tal data eu me deparei com a situação dessa. A gente vai ser conselheiro. Entendeu? Ó, vamos lá. Primeiro cara. Eu até gosto dele como alegria, um moleque alegre e tal, tal. Mas eu acho que... Ele mosca muito numas partes de tá se perdendo na vaidade. Cuidado, moleque. Você é referência pra quatro geração. Eu sou só pra uma, que eu já tenho 45. Você é pra mais quatro. Você é da hora, não tem o que falar. Nada desabou na sua caminhada. Mas às vezes a vaidade de balada pode... A sua carreira não conjumina. Não conjumina. Tá falando do Neymar. Certo, rapaz? Dá pra mostrar aí, ó. Beleza? Então, ó, próximo. Eita, bexiga. O público pediu, velho. Ó, eu achei que eu conhecia um demônio só, que era o Edir Macedo. Mas aí eu vi que o demônio, quando ele não vem, ele manda o office boy. E essa próxima pessoa aí, na verdade, no final de tudo, ele vai ser um coitado. Porque se o plano dele der certo, ó, vocês vão se ligar. Se o plano desse demônio der certo, ele vai estar ralando com as periferias. Porque hoje em dia na periferia, pra você comprar uma arma clandestina é muito difícil. E aí, com o plano dele, vai ter um monte de arma nas casas, os ladrões vão roubar as casas pra ter mais arma. Ou seja, Bolsonaro. Beleza? O demônio. Então, o demônio. Então, você já tem aí a opinião de vocês, que vocês estavam em dúvida. Aí, o que o Cascão acha do Bolsonaro e pá? E nós fizemos essa trama aí. Esse aqui vai ser mamão, pá, já vou mostrar logo de cara, não tem problema não. Esse aí é o... Na Bíblia, quando Jesus foi crucificado, Jesus andou com 12. O cara que crucificou Jesus, ele não era um estranho. Ele sabia o comportamento, ele viu os milagres que Jesus fez. E esse aí é o Judas da política. Ah, ó, o Temer, beleza? Michel Temer. Andou com a Dilma e deu facada na costa dela. Não, ele no chão, Ah, vou fazer questão de... Ó, você jogou no chão. Toma, tapa na cara do Temer. Tapa na cara desse maluco aí. Esse aqui? Meu sonho. Então, esse próximo aqui... É um cara que eu até vi cantor de rap pelas internet chorando por ele, pelo acidente geológico que aconteceu com ele. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Pra mim, ele é quase um Judas. Porque quando ele começou, ele era representante do povo. Ele fazia parte de uma manifestação que tinha representatividade. E hoje ele se encontra numa situação adversa, mas não é
É, no, às vezes não é nem pelo que ele roubou, se roubou. Que eu acredito até que ele não roubou, que ele é. Ele tem uma visão. Mas ele se vendeu. Então, você não roubou, mas você vendeu a moral e foi obrigado a deixar as pessoas roubarem no seu lugar. Então vai tirar sua cadeia que você ganha mais. É o Lula, certo? Comentário do Cascão sobre o Lula. Ih, mano, eu tinha uma outra aqui, mas não vou perguntar, não. Não, vou perguntar. Pode perguntar? Vou pôr um... essa aqui. Já pra emendar o ponte. Essa daí foi, na verdade, sabe o quê? Às vezes, na cadeia funciona assim, ó. Tem o diretor geral. O diretor geral é o que assina. Que ele é obrigado a ser formado em direito. E tem o chefe, o diretor de disciplina. Que nada mais é que um chefe. É um cara que abre a porta, aí ele tá 20 anos abrindo porta, ele vira diretor de disciplina. Ou seja, ele é o bucha. Então, vamos supor, morreu um cara na cadeia, pro diretor não cair, os caras põem o bucha. É o que segura os BO. Quem segura BO dos outros? Quem não tem tanta representatividade pra defender uma teoria. Aí, mas serve pra ficar no meio, pra... Ó, assine isso daqui, que se sujar, você se apresenta. Mostra o nome, quem quer. É, a Dilma. Dilma Rousseff. Segurou o BO. É. E é o seguinte, mano, a gente tá quase, assim, num momento crucial, que eu queria fazer uma pergunta que eu... Você acredita no racismo, mano? Sim, eu não defendo essa cultura que a sociedade prolifera de que racismo só existe entre preto e outra cor. Cor de laranja, verde banana, azul goiaba. Não defendo isso daí. Eu defendo o racismo no sentido de condição social. O maior racismo, ele tá na condição social. Então não interessa assim, porque dentro de favela você não é bobo. Você conheceu vários ladrão na Sabin, que é o Eduardinho, o Fabiano. E aí, é preto eles? É, não. Não é tudo boyzinho? É. Tanto que o apelido do Fabiano qualquer é bonitinho. É. E aí, nasceu onde? Na favela. Sofreu preconceito, por quê? Sofreu o preconceito social capitalista. O preconceito monetário. Esse outro tipo de preconceito, é claro que existe. Culturalmente, existe. Quem não conhece a história do Hitler, que queria montar uma raça pura, ariana e tal, quem não conhece? E no dia a dia, por exemplo? Do mesmo jeito que existe a raça dos negros, que então existe essa separação. Só que eu não reconheço isso pra mim, não gosto desse tema, não gosto desse debate de se é negro, se não é, porque pra mim, eu acho que todos esses povos aí que levantam esses movimentos, pelos quais pra mim já nascem viciados, porque todo movimento ele já nasce viciado, porque ele nasce com uma doutrina e ele não aceita uma opinião contrária, então ele já nasce viciado. Eu acho que todas essas pessoas, eles tinham que pegar esses movimentos e se juntar para derrubar o preconceito maior, que é o preconceito social de igualdade, tanto em se vestir, se alimentar. Você vê, eu tava assistindo jornal ontem, as pessoas vindo, não sei se é Chile, Venezuela, né? Atravessando a pé. Eu tava vendo o Caco Barcelos, os caras andando a pé. O cara falou que o salário lá dá pra comprar 3 papel higiênico, cara. Você é louco. Mas assim... Só eu conseguiria ajudar um monte dessas pessoas. A gente, porque veio da quebrada, sabe que a quebrada também é preconceituosa. Sempre fala o baianinho ali, o pernambucano ali e tal. Né? Sempre tem esse mas aí, pera, vamos lá. Quando as pessoas falam isso daí, não é por preconceito. Isso aí já é terminologia. Que aconteceu, porque o cara é da Bahia, vai chamar o cara de quê? De... Mas não tem o pejorativo? Arnold Schwarzenegger? Tipo assim, não, mas o pejorativo, isso, né? Mas aí é quando é mais íntimo. Você pode ver que na favela ninguém usa o pejorativo à toa, porque tá ligado que pode arrumar uma confusão. Onde eu nasci, sempre o cara fala, aquele cara é mó baiano, não é a camisa dele pra fora. Então, mas aí é porque não tem estilo. Mas aí já não é preconceito, é um bagulho de chifra. Acaba virando chifra. Não é preconceito porque às vezes nós cola. Quantos caras que nós colava na banca que nós fica mulando, que não sabe nem se arrumar? Vamos lá. O Ratão, que é o nosso parceiro, que faleceu, um grande o Alex, cara. É um cara negro, andava com nós, pá. E eu fui com ele uma vez no World Tênis levar um currículo, tá ligado? Eu dei um currículo, ele deu outro. O meu, o cara pôs em cima da pia. Acho que você me contou isso aí. Eu te contei, né? Ele contou. O dele, o cara pôs pra baixo. E você ainda... Dali em diante, ele decidiu ir pra vida louca, certo? Ele falou, mano, isso aí é tiração demais, Fez. O cara vai te chamar, eu passo batidão como branco mesmo. O cara não. Tá ligado? Então, a sociedade já divide por cor, tá ligado? De onde... Aí depois me colocaram porque eu era do Capão. Então, mas só que, ó, observa no seu exemplo que você falou o quê? Vocês foram na World Tênis. Na World Tênis levar um currículo. Então tá o capitalismo. Então, você entendeu? Entendeu. Tá, não é só, não é etnia, não é cultural. Você fala uma dentro, então, isso, preconceito, tá dentro do financeiro, ou seja, não vamos dar o dinheiro na mão desse negro. Não vamos dar o nosso tênis pra esse negro vender pro outro cara.
Então tá dentro do capitalismo. É isso que eu tô falando. Se tivesse, é o que a gente na URS, a URS... Ô Ricardo, faz favor aqui. Deixa o Ricardo ficar do meu lado um pouquinho aqui. Senta aqui você, que eu vou ficar até agachado na entrevista, não ferrei. Senta aqui, Ricardo. Ele sabe explicar isso melhor. Rapaz, esse é o Ricardo, na nossa rede social, todo mundo sabe, o comendador Ricardo. Ele vai ser o nosso futuro pré-candidato a deputado federal e o Teles, meu irmão, é estadual. Então, exatamente... O Teles vai ser estadual? O Teles, aquele louco, vai ser. A política. Vai ser louco. Agora sim. Essa pergunta que você fez é exatamente... Ela vem de encontro com isso. Por que que a URS, ela ganhou o país em menos de um ano muito rápido? Por conta que a gente quer quebrar esse preconceito social financeiro, que seria a divisão, explica aí. É, o sistema triangular nosso, ele faz o quê? A partir do momento que a gente, de forma democrática, virar a pirâmide do poder na democracia, no voto, ser majoritário, a gente implanta o SONAR, que é esse sistema que eu vou falar para vocês. O primeiro passo nosso é pegar um terço da riqueza tributária e concessões pública, mista e privada e triangular isso por CPF na conta de cada cidadão. A média calculada no ano passado foi de R$1.000 por cidadão. Tá, deixa eu observar, entendeu? Ou seja, se a URS, até o FMI procurou, o Ricardo falou que a gente é louco. Falou que se isso aí acontecer, vai até ser exportado para outros países. Por quê? Porque a gente vai pegar... Não é que a gente vai transformar as pessoas em preguiçosas. Vai tirar dessa elite que só pensa nela e vamos, com esse tributo, a gente vai... Cada ser humano de 18 anos que tem um CPF vai ganhar R$1.000 por mês. Vai ser bom para os ricos. Vai distribuir a riqueza que o Suplicy está fazendo. Ele está fazendo? Não, ele estava com essa ideia há muito tempo de distribuir, só que é por outro processo. Cuidado, mas era distribuir a riqueza também. Nós descobri que você pegou a ideia nossa, nós te cata no capão. Não, isso aí já tem mais de 20 anos que então ele fala disso. É, o nosso também diferente. Tem o mesmo tempo. Peraí, deixa eu só observar, Ricardo, e continuar. Aí, Ferrez, por que que isso aí é vantajoso até para as pessoas, para a elite dos comércios? Porque vai ter mais dinheiro circulando, entendeu não? Sim. Ó, o cara que gosta de ter agência e ter 20 carros, vai vender mais carro. O cara que gosta de ter loja de tênis, vai vender mais tênis. E assim vai, o dinheiro vai girar. E aí, o que vai acontecer... Entra no contexto que você falou. Vai acabar com preconceito. Por quê? Porque quando o nosso finado amigo Alex, que era negro, entrar no lugar, as pessoas não vão olhar todo pra ele. Vai falar, não. Opa, não precisa olhar pra ele assim, que pelo menos ele tem R$1.000 todo mês no CPF. Então, alguma coisa ele vai gastar no nosso comércio. É essa do preconceito. E a gente tá vivendo um momento louco, né, mano? Tá fechando comércio, o povo tá desempregado, tem 20 mil caras no farol te entregando coisa, um cara entrega bala, outro pirulito, outro saco de lixo. A gente que tá nas quebradas tá vendo essa destruição, mas o povo, ao mesmo tempo, ainda tá culpando o primeiro partido que ocupou a presidência lá, tá ligado? Sim, você acha que política. O plano tá funcionando mesmo, de manipulação, até de não enxergar essa crise? Nós da URS, a gente nem debate referente à velha política, porque a gente sabe como funciona o sistema. Que não tem utilidade. Não só no Brasil, mas mundial. Então, o SONAR, ele vem para exatamente mudar essa situação e distribuir um terço. A gente podia ter calculado mais, mas a gente fez um terço, porque outro um terço vai abrir bolsa aberta para comércio. Então, o cara vai poder investir em bolsa, só que sempre controlada pelo povo, dentro de uma inteligência, porque o SONAR, ele é muito complexo. O que eu estou falando aqui, no pouco tempo que a gente tem, é referente ao quê? Aos passos que nós daremos a partir do momento que a gente virar a pirâmide do poder. Entendeu? Porque hoje a pirâmide, ela é o padrão. A elite, que é a minoria, mandando na maioria. E como que o cara acha essa informação aí na internet, nos canais de vocês? Só pela digitando através das páginas do Cascão e o URS, União Revolucionária Social, tá tudo em rede social. Por quê? Porque a mídia manipulada, porque toda é manipulada, porque eles ficam numa maneira de qual nós vamos apoiar da velha política. É. Então a gente não se vincula com a velha política e, consequentemente, com a mídia manipulada. Mas vocês vão fazer estatuto, tudo de partido? Não, a URS não. Ela é aqui e aqui. Ela não vai estar no papel. Porque se a gente, com essa ideologia, colocar no papel, o sistema trava a gente. Entendi. A gente está usando o próprio sistema. Isso. A gente vai usar uma legenda... que depende, a gente nem divulga a legenda, e nós estamos fazendo o quê? Mutirão de filiação no país. E na verdade, assim, Ferrez, por que que a gente não tem essa preocupação social que todos os partidos tiveram? Porque a gente ensina o quê na URS? É um movimento libertário. Você pode ser URS, pode colar com nós, pode debater, trazer ideias, escutar as nossas ideias, e você pode chegar e falar, eu não quero votar no seu candidato, vou votar naquele lá.
É isso que a gente quer ensinar. E dá para ter um candidato sem ter a parte oficial do partido? A gente, único que a gente está fazendo dessa forma é com o Cascão. Então, a nossa programação esse ano é 3 candidaturas, pré-candidaturas, que é eu e o Teles, e o Cascão a presidente. Só que nós já estamos trabalhando em 2020. Ah, nós estamos fazendo prefeituras chapa pura, prefeitos e vereadores. E dá para concorrer? Sim. Dá, porque dá a gente vai usar a legenda. A gente vai ter uma legenda oficial. Vai ter. Porque a gente está sendo procurado por todos. Entendeu? Aí das podre, a gente escolheu uma só para... Só que a gente, quando foi conversar, falando... socialmente, juridicamente falando, a gente necessita, é uma obrigação social, então a gente quer, só que a gente não vai divulgar. Entendi. Por que a gente não vai divulgar? Porque as pessoas que trouxeram essa oportunidade pra gente são pessoas do bem e tal, mas fez parte da... Não fez parte de roubalheira de nada, fez parte desse movimento que a gente quer acabar. Entendeu? Então, se a gente... Aí, sabe o que eles falaram pra gente? Não, a gente aceita, e olha só, vamos além. Adivinha o que falaram pra gente, ó. O cara mais novo aqui tem 86 anos. Se vocês entrar, vocês podem fazer a fusão e dominar tudo. Mano, agradecido pela sua participação. Deixa eu ver se você tá aí. Mas tá de boa. Vai lá. Você quer falar mais alguma coisa, Ricardo? Não, Ricardo? Não, tá de boa. Vamos continuar. Que hoje aqui o negócio é desconstruir. E o Ricardo vai construir, então não vai adiantar. Mas da hora a participação dele. Só se o Ricardo deixar nós dar umas marretadas nele para desconstruir. Pra desconstruir. Agora é o seguinte, ó. Você é um cara a favor do livre pensamento. Sim. Certo? Sempre como você até passa como arrogante para ter o livre pensamento. Exatamente. Né? Muitas vezes o cara fala, mas eu acho ele muito petulante. Eu falei, mano, se você quiser que ele venha com o dente quebrado falar com você, ele não vai quebrar o dente, tá ligado? Eu sempre dou essa ideia. Tá todo mundo meio procurando um guru, tá ligado? Você, mano, como se coloca nisso? Um monte de gente olha você como um guru também. Porque eu já fui em palestra que o moleque me trombou, agora eu tô fazendo, sou terceiranista de direito, tá? E o cara fala igual você, velho. Você veste, e até o óculos tudo. Pelo amor de Deus, faz isso não, que quem tem seguidor que fala igual é de Macedo. Então você tá, não é um guru, você não tá... Eu sempre deixei claro isso daí, que eu só quero servir de exemplo. Por quê? Porque mau exemplo eu fui durante muito tempo. Eu fui mau exemplo durante muito tempo. Então, nesses 20 anos que eu tô na rua, eu sempre me posicionei a ser exemplo. E aí, essa questão que você falou do direito, eu concordo. Eu tenho muito seguidor que manda lá mensagem nas minhas redes sociais falando que tem orgulho, tal. Tem um mano do Maracá. Eu tenho ele no Zap. Ele é advogado do Maracá, ele falou, Cascão, por causa de você. Mas por que a maioria dos meus seguidores faz direito? Porque eu ensino todo mundo isso daí. Um exemplo, ó. Você vai fazer, eu falo pra todo mundo, você vai fazer uma faculdade, faça uma faculdade que te dê autonomia. Porque você vai estudar administração de empresa pra esperar o baiano ter dinheiro, aí o baiano vai, monta uma empresa e põe você pra trabalhar pra mim? Aí você tá tirando, troto. Já que você vai perder, é isso que o sistema não ensina. O sistema ensina, não, beleza, faça aí arquitetura. Você fica se matando, fazer arquitetura, pro cara vir, o político vir montar uma construtora, em nome frio, eu tô dando esse exemplo que já aconteceu com uma pessoa. Aí, beleza, aí daqui a pouco o cara estoura, cai a micha do cara, você tá 20 anos trampando pra ele, você não recebe nem a causa trabalhista. Naquela época do Lalau aconteceu isso com uma pessoa, trabalhava 20 anos, cara. O cara trampou 20 anos. Um político aí de nome. O que aconteceu? O cara não recebeu nada. Então, se pra você fazer uma faculdade, eu, Djalma Oliveira Rios, aconselho fazer direito ou psicologia. Pelo menos, aí são faculdades que vai depender da sua capacidade individual. Pra você ser um doutor requisitado. Você vai depender da sua astúcia, dos caminhos que você vai trilhar que ninguém trilhou. É igual no rap. Sabe o que eu falo pra Deus todo dia? Eu não fico pedindo nada. Eu falo, Deus, só me dá uma ideia que ninguém teve. Aí Deus deu uma, eu vou te mostrar mais uma nova pro moleque pedir. Ó, peguei essa batida na internet, peguei papel e caneta e decidi compor um rap. Pensei do que será que eu vou falar se o mundo tá no fim e ninguém pode salvar. Pensei pra tudo, há uma saída, tamo na nossa corrida, quem que vai me escutar? Imagina você que escuta eu cantando, não a luta, fazendo rap com trap, cantando tal de boom bap, soneca, fazendo squash sem ao menos protestar. Ó, eu fiz tipo Raul, sou Capão, sou Zona Sul, eu não fumo, não dou um, mas fiz a terra parar. Aí imaginei que não haveria mais assalto, nem gambé, nem mão pro alto, saí pra comemorar. Lembrei, já tinha ido, se não tinha desistido, o Brasil anda fudido, o meu povo exprimido, já sabe no que vai dar. Aí o cara fala,
Rapaz, você é repente, você é rap consciente ou você é um demente tentando ludibriar. Viu? Tá, Deus me deu a ideia que ninguém fez ainda. Mas é isso aí mesmo, rapa. Ó, nós estamos aqui com o Cascão, trilha sonora do Gueto. E tem uma pergunta que eu não posso acabar o programa sem fazer ela, velho. Beleza. Você tem uma marca de roupa que vende muito pela internet, você é empreendedor de shows. Você acha que, de certa forma, Deus recompensa toda essa franqueza e toda essa loucura, até na hora de falar, porque tem que ser louco para falar as real, né? Você acha que também Deus recompensa de outra forma? No caso do meu, eu vou te explicar. No meu caso, eu acho que Deus recompensou com a Onda Sul, tá ligado? Então, ela falou, você não vai ganhar dinheiro com literatura, com bagulho nenhum que você faz por amor. Mas com a Onda Sul, que nós vamos te legitimar, tá ligado? E eu vejo isso muito na vida louca também, mano. Então, eu acho que, assim como com você, com Deus, porque, ó, eu vou falar minha opinião real, nós temos amizade, nós já falamos sobre isso, eu tava nas ideias, e eu sei, você já sofreu o preconceito do próprio rap que se ajuda, claro. E eu tô falando pra você que eu tava, quando as ideias surgiu, de você ser rap ou não ser rap, entendeu? E eu fui um que falei, não, Ferrez, pra mim, não é rap. Ferrez é escritor. Não que você não caiba, entendeu? Sei. Só que, lembra que eu já conversamos isso com você? Já. Que eu gosto de você porque nós pode diverger, claro. A gente pode diverger politicamente. Mas a gente tem consciência de se respeitar. É. Então, quando tava as ideias, era sobre rap, cantar. Aí, isso. A minha opinião é o quê? Não, Ferrez é escritor. Mas cabe? Claro que cabe. Tanto é que você provou. Você carregou um monte de cantor de rap nas costas com a sua cultura. Porque o rap teve um tempo que teve sumiu. Quase sumiu. Certo? Quase sumiu. Então você carregou. Então eu acho que Deus recompensa nesse sentido. Você pode ver que você quis até fazer parte do movimento. Não que você queria tomar o movimento. Não. É que cantor de rap é muito ciumento. Eu também passo por isso que você passou. É muito ciumento no sentido de que nós é um movimento. Ah, então é movimento, o cara não cabe? Você vê que você quis entrar, mas... pra conhecer mais e até ajudar. Tanto que a sua proposta era de ajudar, que você tá me mostrando aí que eu tô fazendo o que aqui? Tô sendo ajudado. Não vai pensando que tá bom pra mim, que eu sou rap. Pra rap não tem nada de bom. Tô pegando um boi de estar aqui no 247. É 247? Então. Tô pegando um boi que eu tive liberdade de expressão de falar tudo. Então, eu, assim como você, eu acho que Deus me agraciou com essa. Por quê? Porque um monte de cantor de rap fica passando nas portas e trancando a chave. Pro Cascão não passar. Mas vocês mosca, porque o que o Cascão filosofa é onda sonora. E onda sonora entra dentro do seu carro até com o vidro fechado. Que você passa com o seu carro com o vidro fechado, o cara passa do lado, o bagulho no último volume, entra. Então eu sou tão agraciado quanto você e... E nós ficou. Né? Já era, estamos aí, persistindo, teimando pra cacete. E acabou? Não, não. Tem mais uma pergunta aí, é o seguinte... Tem uma pergunta, um monte de gente tá perguntando aqui na internet o tempo todo, do Moro, mano. O que você acha do Sérgio Moro? Você tem que falar desse cara. Então, eu acho assim, ó. Eu acho que o Sérgio Moro, ele pegou o papel de receber... Eu acho assim, ó. Pra se ter uma opinião, pra saber se o que eu sinto assim de Deus é verdade ou não, tinha que estudar, puxar a capivara dele, igual fala pra nós que é ladrão, né? Uhum. Puxar a capivara dele. Eu acho que se você estudar a vida do Sérgio Moro, você vai ver que a maçonaria foi colocando ele, foi subindo ele, e colocou ele num X lugar. Igual, ó, vou dar um exemplo do Sérgio Moro. Quem acompanhou o Kassab, quando apareceu o Kassab? Gilberto Kassab, aquele fanhoso, da fala feia, que não era ninguém. De repente, Gilberto Kassab virou prefeito de São Paulo, aí deram pra ele o controlar. Não tinha controlar, então vamos lá. A maçonaria tinha que inventar um dinheiro pro Kassab ficar milionário. Inventaram controlar, deram pra ele. Aí, por que eu sei disso? Porque um parceiro meu que é maçom, é da mesma loja, e falou pra mim que por que que derrubaram o Kassab do nada? Ah, do nada começaram a escrachar o Kassab na televisão, que ele deu mancada, derrubaram. Ó, olha a coincidência, rapaz. Vocês perceberam que Kassab caiu, sumiu o controlar? Sumiu. Ou seja, o Sérgio Moro é a mesma filosofia. Mas você acha que isso não é aquela teoria da conspiração, que nem os Illuminati? Os Illuminati. Então, mas Illuminati. A maçonaria é abaixo dos Illuminati. É isso, você não tá entendendo. O Sérgio Moro é um fantoche que pegaram, que estudou direito e... Os caras falam até que a CIA tá por trás. E ele passou no concurso de juiz, então ele tem autonomia como juiz socialmente falando, por quê? Tudo que você faz socialmente, você tem que dar uma resposta para a sociedade. O Sérgio Moro não pode chegar lá igual eu. Eu não posso. Eu queria dar um tapa na cara do Temer. Eu não posso, porque eu não vou nem passar pela segurança dele. Entendeu?
A não ser que ele seja viado e para na minha. Falar que é dar pra mim, ele vai vir perto de mim. Eu vou enfiar a mão na cara dele. Caso contrário, ele... Porque aí, pra ele dar o cu pra mim, ele vai ter que tirar o segurança. Ele não é louco de querer ficar de quatro com segurança vendo, né? Então ele vai ter que tirar o segurança da frente. Aí eu consigo dar um tapa na cara dele. É igual o Sérgio Moro. Ele tem que dar uma resposta pra sociedade. Ó, eu vou prender o Lula. Mas pra sociedade eu tenho que dar uma resposta. Aí a ordem vai lá pros ministros lá de cima. Ó, não sei o que Fux, não sei o que lá. Você não aceita a liberdade do advogado. É um jogo político que, na verdade, é espiritual, que pra mim também vem da CIA. Por quê? Porque a besta vai se levantar, não é no Brasil. Só falta a gente achar que a 666, a besta, que vai querer apaziguar os problemas sociais, é o Edir Macedo. Não é, Edir Macedo é pequeno. Então, eu acho assim, ó Ferrez, dentro de tudo, já que você citou os Illuminati, eu creio que dentro disso aí tá tudo no que a Bíblia fala. A Bíblia fala que haverá anos de guerra, e aí vai se levantar um cara do nada vai aparecer um Papai Noel, ele vai falar, não, aí aonde ele vai, vou te dar um exemplo, eu sou esse cara, aí tá tendo guerra lá no Japão, aí ninguém entende que aquele japonês louco lá na China, lá no Coreia do Norte, ele quer explodir todo mundo, aí vai chegar o Cascão, esse baiano cheio de querer, porque fez faculdade de direito, vai pegar Tinco-tinco, que eu não sei falar a língua dele. Tinco-tinco é 55, né? Tinco-tinco. Aí eu vou apaziguar. Do nada eu vou embora de lá, ele não vai querer mais guerra. Aí esse mesmo cara vai em outro lugar, eles vão fazer isso. Mas, aí vão levantar, sabe o quê? O movimento de um presidente só. Um só vai mandar nas nações. Que é o tempo de Deus pra se levantar a besta. E se você não tiver convertido, você vai morrer ou vai gelar. Certo? É isso aí, rapaz. Ó, deixar um livro meu, Ninguém Nasceu de São Paulo. Certo? É de contos, dá pra ler rapidinho, dá pra ler no metrô, dá pra ler indo pro show. Ó, certo? Eu vou ler o livro do Ferrez. E se quer saber se eu li ou não, a próxima oportunidade que o Ferrez for me entrevistar, manda ele fazer pergunta do que tem aqui, pra ver se eu li ou é bafo. Ah, tá prometido. E é o seguinte, ó, rapa. Eu vou ler um trecho do livro aqui, que eu sempre faço. E depois eu vou te fazer um presente. Uma oferta suave. E é o seguinte: o pôr do sol se espelha nas janelas dos asilos, tão radioso como nas mansões do ricaço. E a neve se derrete à porta de ambos no começo da primavera. A meu ver, com paz de espírito, pode-se lá viver com tanta satisfação, certo? Tanto os pobres como os ricos levar a vida mais independente que qualquer outro. Talvez pelo simples motivo de serem bastante nobres para receber sem desconfiança. Muitos se julgam livres de ser sustentados pelas cidades, mas às vezes eu vejo a felicidade mais nos olhos dos pobres. Isso aqui é Walden, certo? Henrique Thoreau. E ó, só foi escrito em 1854, mano. Quem não conhece, Walden, e a ideia ou tá A Vida nos atual. Bosques. A ideia tá toda. É muito forte. Ô, Ferrez, agora deixa eu te pedir uma coisa que você faz. Opa, até pra calar a minha boca como cantor de rap, porque eu tava no dia e eu falei que você não cabia no meio do rap. Eu vou dar exemplo. Tô vestindo a sandália da humildade do Clodovil. Pra dizer que no dia eu fui taxativo e falar, não, mas o Ferrez não é rap. Mas porque a minha mente ainda não estava aberta ao ponto de saber que quando você une duas culturas, o seu próprio movimento cresce. Fortalece aí, ó. A sua cultura fortaleceu o rap que eu tô aqui. Então, pra calar a boca de cantor de rap, recita a sua parte na nossa música, Conspiração. Eita, mano, eu não vou lembrar agora, mano. Se você recitar uma parte, só aquela parte, enquanto não tiver, aquela parte que os moleques mais usam na minha página. Vai. Enquanto não tiver bom pra todo mundo, não tá bom pra ninguém, não. Essa é a parte mais... Certo, conspiração. E aí eu quero presentear o Ferrez com o boné da URS, União Revolucionária Social, e a camisa da URS. Quando você for palestrar no meio dos ricos, seria uma honra você pôr isso aqui, ó. Não, veio grandona, eu uso, velho. Ó, oprimidos no comando. E aí, ô Ferrez, e aí eu quero terminar a minha participação deixando claro para as pessoas que com esse movimento aqui, ó, com esse movimento URS, eu não tô me tornando mais um. Não tô me igualando aos movimentos políticos que já existem. Não tô me tornando mais um. Vocês podem achar que eu fazendo política, eu tô me tornando mais um. Eu não tô. Eu tô liberto, graças a Deus. Firmeza? Eu vou pro culto. Ó, eu vou pro culto segunda, quarta, sexta e domingo. Eu sou jegue. Eu tô liberto. Eu vivo de boa. Na minha casa tem comida, eu me alimento, minha saúde, minha pele, ó. Eu não uso droga, eu tô liberto. Então, com isso aqui, ó, com a ORS, eu só tô tentando juntar vocês entre vocês
para vocês se libertarem. E os seus candidatos que vocês levantarão no futuro, não vai ser o Cascão, o Cascão não tem nenhuma pretensão. Essa pretensão que o Ricardo tem de meter o para presidente é só para balançar o país. Porque por mim eu não quero. Mas se me empurrar, eu vou, porque eu sou assaltante. Se eu cair pra dentro lá, eu tomo de assalto mesmo. Certo? Eu sou mente mil grau. Mas eu não quero. Eu quero ficar dormindo em casa. Aqui o meu ditado é, se o Cascão senta, ele dorme. Se ele deita, ele morre. Então eu não quero. Então eu não sou mais um. Isso aqui é pra vocês se libertarem entre vocês, vocês se organizarem entre vocês e fazerem as suas políticas. É, e a gente tá de toda forma, rapaz, tentando achar formas de mudar o sistema reinante. O sistema reinante não funciona. É. Seja através do movimento, do partido, da música dele, da marca de roupa, dos livros. A gente não pode ficar no ostracismo aceitando o que a TV tradicional tem para nos dar. Por isso que a gente tem esse programa, por isso que a gente tem convidados do nível do Cascão e a todas as pessoas que passaram por aqui, por isso que a gente tem essa equipe do programa, beleza? Quero agradecer vocês, TV 247 encerrando. Só para terminar meu raciocínio, então para vocês entenderem, o meu movimento político é a URS, eu quero entregar para vocês cuidarem, não é eu que vou cuidar. O que eu quero dizer com isso aqui, ó? Que isso aqui, vocês vão se organizar, é liberdade, é movimento libertário. Vocês só vão se libertar da velha política. Só que para se libertar, tem que assumir um compromisso. E qual que é o compromisso? Vocês têm que fazer política para vocês. Hoje, a URS só tem como pré-candidato eu, meu irmão e o Ricardo. Por quê? Porque tudo que você faz tem que servir... É igual pregar, o pregador prega, mas ele não vive o que prega. Então, a gente está vivendo a URS. Pra quê? Pra dar exemplo. Só que a partir de 2020, se vocês não tiverem os seus candidatos a vereador e a prefeito das cidades, vocês vão continuar reféns. Muito obrigado, canal 247, certo? É um canal de política, né? E fazer política é isso, não é você levantar um candidato nem nada. Fazer política é troca de ideias. É eu mostrar pro Ferrez aonde politicamente a minha vida mudou pra melhor e ele trazer aonde politicamente a vida dele. E em nome do rap, eu quero te pedir desculpa pelo preconceito que você sofreu. Tamo junto. Mas eu devia essa obrigação com você, eu tinha vontade faz tempo, viu, filho? Você não tem noção como meu coração amargava por isso. Sabe por quê? Porque um dia eu fiz parte do movimento original do rap, eu entreguei minha vida pros caras. Eu achei que ser rapper era isso aí. E eu tava quase virando preconceituoso. Porque quando o seu nome começou a crescer, cogitaram. Opa, mas o Ferrez tá fazendo o que dentro do rap? Aí eu falei, não, realmente Ferrez pra mim não é cantor, é escritor. Mas eu não sabia que um escritor, que até eu como cantor, eu sou escritor. Eu esqueci que você me colocou na primeira revista Literatura Marginal. Como diz eu mereci um tapa na cara. Como diz o Fragante, a gente é o povo e pode ser o que quer. Certo? Gostei dessa daí. Essa é do Fragante? É do Fragante. Eu vou pegar de assalto, hein? Eu sou o povo, então eu posso ser o que quero. Ele junto com o Gog, ele canta isso. Porque o povo. Fechou, rapa. É nós. Como chama o rapa da organização aqui do estúdio? O Ricardo Seco. Ricardo, agradece. Ave Maria, tem um monte de gente da hora. Ricardo Seco, o MZA. O então MCA, faz igual o pejorativo. Zeca, faz o pejorativo. Toda a banda. É isso que eu ia falar. Vamos meter o pejorativo neles. Valeu, rapa. Toda vocês que tramparam. É nóis. Né? E aí, se você é que nem eu, que acredita numa mídia alternativa e democrática, então apoie a nossa campanha de assinatura solidária, daqui do 247. É só entrar, apoiar e se inscrever lá. Seja como eu, seja democrático e saia dessas mídias ridículas e entre numa mídia verdadeira.